1530, o explorador espanhol Juan Ponce de León chegou à Flórida em busca da sonhada Fonte da Juventude. Muito tempo depois, em 1965, outro explorador chega a esta mesma terra para realizar um outro sonho: construir o maior parque de diversões do mundo. Marcada pela busca de sonhos, agora é a sua vez. Embarque nas suas recordações. Parques garantem as memórias mais eletrizantes. Orlando é uma cidade surpreendente. Oferece atrativos para todas as idades. Imaginar que há pouco tempo atrás, por volta dos anos 60, essa cidade era pacata, vivia basicamente da agricultura. Hoje, é um dos lugares mais visitados do planeta. Bom, também não podia ser diferente, né? É a cidade que concentra o maior número de parques de diversão do mundo. Você, como eu, pode verificar tudo isso de pertinho. Magic Kingdom. O Reino Mágico foi inaugurado em 1971. Numa área de 433 mil metros quadrados, Walt Disney remonta a história, fazendo da Main Street, a rua principal, a réplica de uma cidadezinha do final do século XIX, com toques mágicos de alegria. Aqui, o nosso mundo imaginário é real. Encontramos com personagens da nossa infância e apreciamos o castelo onde a Cinderela encontrou seu príncipe encantado. Hoje, esse castelo de 55 metros de altura simboliza os 25 anos do sonho realizado de Walt Disney. É claro, né, que não dá pra perder essa festa. Os últimos serão sempre os primeiros. Adventureland. Tudo aqui é misterioso e excitante como um bom livro de aventuras. Vamos lá, pessoal, na fila. Ai, a fila é pequena.
Estamos no tempo em que as matas eram locais inexplorados, como o interior do Congo, a floresta amazônica, o rio Mekong e o rio Nilo. Estamos no Jungle Cruise, cercados pelos encantos da selva. Os piratas do Caribe, viajamos no tempo e nos encontramos numa vila espanhola, nas Caraíbas, que está sendo vítima do ataque de terríveis e debochados piratas. We burn up the city, we're really a fright. Drink up, me hearty, yo-ho. Legal. Quem gostou do pirata daí? Maravilhoso. É fantástico. Splash, claro. Splash Mountain. Fala aí o que você achou dos piratas, amigo. Adorei, meu. Muito louco. É super legal. E você? Demais. Torceu pro piratas ou pros bandidos? Torceu pros mocinhos ou pros bandidos? Pros mocinhos. E você? Pra quem você torceu? Pros piratas ou pros mocinhos? Os piratas. E você aqui, não é possível. Oi, que ninguém torce pros mocinhos? Aqui? Então eu torço. Pessoal, olha, agora você, a gente vai. O que que achou do Piratas? Gostou do céu? Ai, fantástico. Ótimo, muito bom. Ótimo, muito bom. Parece que nós estamos lá mesmo, assim, incrível. E o senhor aí? Sensacional. Parece que estamos, que voltamos à realidade. Pessoal, a gente está indo pro céu. E a senhora? Eu morri de medo. Ah, eu gostei. Eu gosto mais dos piratas, né? Acho mais legal. Mas é muito real. Olha, eu vou levar. Fala pra mim, você que cachorro. Fila, maravilhoso. Muito legal, ali. Vai, tudo bem. É, você da parte de tal pegando fogo. Bem legal. A parte do fogo parece real. Quantas vezes você não se imaginou como um cowboy forasteiro habitando a terra seca do Velho Oeste, hein? Em Frontierland, tudo estava lá. A Splash Mountain relembra o filme A Canção do Sul, um desenho maravilhoso, onde o coelho Quincas engana o tempo todo a raposa e o urso. E enganou a gente também, não foi? Afinal, gente, quando é que se termina um passeio caindo a 65 km por hora? Governado de uma companhia de mineração em alta velocidade, percorrendo uma montanha de 60 metros. Nossa, isso é a montanha da mina. Gente, que loucura! Emocionante. E aí, Gatinha, gostou do trenzinho? Gostou, você adorou. Ficou com medo? Adorei, não. E você, gostou? Gostei. Lindo, foi. E aí, como é que falar? Você gostou? Adorei, adorei. Sensacional, sensacional. Quero mais. Sem graça. E aí, como é que falar? Você gostou? Adorei. Deu um friozinho na barriga? Não. Nem um pouquinho? Tava jóia, adorei. Primeira vez que eu ando, viu? Tá muito bom. Pega a tia preparada pra enfrentar os fantasmas? Tô.
Deixa eu gostar. Beijo pra minha mãe, pro meu pai. Minha tia. Pra tomar do banco. Pro Brasil, pro Palmeiras. Palmeiras! Eu vou dar agora aí do começo. Liberty Square permitiu que conhecêssemos um pouco do orgulho do povo americano pela sua história. Vimos referências às 13 colônias que se libertaram da Inglaterra e fundaram os Estados Unidos no século XVIII. Barcos a vapor relembram o tempo romântico do velho Mississippi. E o Salão dos Presidentes homenageia alguns dos seus maiores governantes. Olha aí, pessoal. Tem gente animada aí, não? Claro que tem! Então me conta aqui, o que você tá achando do passeio? Sensacional. Já conhecia? Graças a Deus, vou completar 40 anos. Não, nunca tinha vindo. Estou boca aberto, né? Sentindo com quantos anos aqui, né? Ah, bicho, com 12 anos. Cuidado da minha filha, 10 anos. Ela tá adorando. Obrigado. E aí? Tudo maravilhoso, muito lindo. E você? Tudo bem. Gostando aí de tudo? Tudo. Qual foi a atração que vocês foram agora? Montanha da Mina? É um trenzinho lá. Bem legal. Muito legal. Pronto agora pra conhecer mais um? Aham. Tudo bem? Tudo bom. Já conhecia aqui a Disney? Não. Também tá realizando o sonho? É. O que você mais gostou, que chamou mais atenção aqui dentro desse parque? Ah, por enquanto. Aqui? É. O que mais emocionou foi o trenzinho. Vocês foram com todos? É. Você foi também? Sem medo, hein? Por enquanto, sem medo. Tudo, né? Ah, tem que ser tudo. De novo! É aqui, ó. Esse bebê. Beijo pra minha mãe e pro meu pai, ó. Vou que vou! Nós estamos malucos, tio! When the crypt doors creak and the tombstones quake, happy haunts materialize. Na casa mal assombrada, nós experimentamos os sustos de uma boa história de terror, com toda a magia dos efeitos especiais, capazes de produzir os mais convincentes e divertidos fantasmas. Grim, grin, and ghosts come out to socialize. Olha aí, gente. Tudo bem? Tudo. O que você tá achando aí da casa mal-assombrada? Muito legal. Bem legal? E a senhora? Já adorei. Já conhecia aqui? Não, não. Primeira vez. Gostosa? Nossa, demais. E aí? Tudo bem? Uhum. Gostando do passeio? Muito legal. Tá precisando das férias aqui nos Estados Unidos? É. Nossa, o Brasil tá ficando chato já. E o pessoal aí? Muita gente fina. Vai ficar bom quando a gente for uma parte da aventura. Vai ficar muito louco. As atrações que vocês viram até agora? Ah, radical. Muita fantasia. Tá genial. Obrigada. Como é que você chama? Natália. Natália? Foi na casa mal-assombrada agora, Natália? Fui. O que você achou? Chato. Bem legal? Chato. E os efeitos especiais? Você achou legal? É, só lá. Qual foi a atração que você achou mais legal aqui de Magic Kingdom até agora? Flash. Flash Models? E aí? Beleza. Mais fantasmas? Tranquilo. Mais fantasmas no Brasil? Né? Em Brasília, né? Propriamente dito. Em Brasília tem mais fantasmas do que aqui. E você? Também acho, eu tô com ele. Achei muito fraquinho. Fernando, cadê você? Cadê ele? Podem vir andando, podem andar, fazem o que vocês quiserem. Nesses 25 anos, o Reino Mágico tem sido uma inesgotável fonte de encantamento e felicidade. Um aniversário como esse merece essa celebração. Um caleidoscópio de música, cores e personagens famosos, relembrando cada sorriso, cada alegria.
60 anos, a Disney vem apresentando nas telas dos cinemas desenhos fascinantes que nos enchem os olhos e nos fazem sonhar. Aqui, na terra da fantasia, os desenhos clássicos da Disney ganham vida. Gente, é super legal poder rever os nossos velhos amigos Simba, Timão, Pumba, no show A Lenda do Rei Leão. Um espetáculo que mistura bonecos, filme e efeitos especiais. Esse é o It's Small World, um local que representa a integração dos povos na busca da paz. Seu hino é uma das canções mais famosas do mundo. Aqui, o mundo é mesmo muito pequeno. Fantasias se encontram no Tomorrowland. Se você é fã de ficção científica, deve ter vibrado com tudo que você viu aqui, não deve? Terror extraterrestre nos colocou face a face com um alien muito perigoso. A Space Mountain garantiu pra gente uma experiência radical pelo espaço. Uma verdadeira montanha-russa cósmica, capaz de nos levar por um passeio pelo universo. Você, leitor de histórias em quadrinhos, deve ter caído pra trás de emoção quando reconheceu aquela inimitável arquitetura de Patópolis. Que o Mickey vive por aqui, a gente já sabia, né? Mas ser convidado para conhecer a casa dele... Não, gente, foi demais, não foi? É o momento das estrelas descerem até o Reino Mágico. Os 72 mil watts das lâmpadas da Spectromagic proporcionaram uma deslumbrante parada elétrica, cheia de lindos carros alegóricos e fontes de luz. Inesquecível, né, gente? Dia, também fomos contemplados com a fada Sininho abrindo uma das mais belas queimas de fogo jamais vista. E assim nos despedimos do Magic Kingdom, um fim perfeito num dia luminoso.
busca pela melhoria da qualidade de vida foi uma das principais preocupações do homem no início do século. Um século marcado pela procura de novas tecnologias que solucionassem os mais variados problemas da humanidade. Era um compromisso geral usar a imaginação para se integrar os vários povos da Terra através de milagres como a comunicação global. Celebrar o ato de viver, abraçar o planeta, tornar cada homem um irmão, poder rimar sonho com esperança. Um visionário como Disney também compartilhava esse ideal. E só ele seria capaz de transformar esse sonho num lugar. Um lugar chamado Epcot. Epcot, protótipo experimental da comunidade do amanhã, foi inaugurado em 1982. É dividido em dois setores, o mundo do futuro e a vitrine do mundo. No mundo do futuro, podemos ter uma visão mais real do amanhã e entender as várias maneiras de colaborar e participar desse mundo fantástico. Journey into Imagination representa uma das paixões de Walt Disney, a imaginação. Conhecemos duas figuras impagáveis. O simpático caçador de sonhos e o seu adorável dragão Figment. Com eles, nós percorremos todos os delírios criativos da mente humana. Imagination, imagination, a dream can be a dream come true with just that spark in me and you. Imagination, imagination, a dream can be. A gente tem que tirar o chapéu para os efeitos especiais no filme Querida, Encolhi a Plateia. Muito susto lá no filme? Muito. Tia, qual parte que você mais gostou? Eu gostei do cachorro, no final. E você? Ah, eu gostei também do cachorro. E aí, sentiu muito medo? Você tirou pé, olha o passo mal. No rato foi... terrível! Vocês não tinham detalhe nenhum. Eu mandei o óculos três vezes no chão por causa do susto que eu tomei. Só do rato. Botei as pernas pra cima. Quem disse que eu abaixava com aqueles ratos? Três vezes joguei o óculos no chão. Eu tirei, vai. Eu tirei na hora da cobra. Ai, que é muito bom. E eu ficava assim, ó. Ai, a cobra me engoliu! Na hora da cobra. Gente, não dá pra acreditar. Aquele rato, nossa, só... Assim, não, mandei o óculos três vezes pro chão. E aí, deu susto lá? De cima. Bom dia. Boa sensacional, tarde. Boa tarde. Estamos atrasados uma hora, né? Bom adiantado. Eu tô perdido no tempo já. Rapaz, sensacional, lindo. Lindo mesmo. Um abraço pessoal. O legal no complexo do Innovations foi poder conhecer vários produtos eletrônicos que estão ou estarão disponíveis em breve. Mais do que isso, foi bom ver como toda essa tecnologia pode melhorar o nosso dia a dia. O pessoal de Epcot construiu um aquário com 18 milhões de litros de água salgada. Colocou
4.000 criaturas marinhas. Montou o maior recife de coral feito pelo homem e um laboratório submarino. Tudo isso para tirar as nossas dúvidas de como seria viver no fundo do mar. Sempre ouvimos falar da necessidade de se criar novas e melhores formas de plantio. Foi fascinante poder passear no The Land e ver como pode se extrair alimento de regiões difíceis de serem cultivadas. Ainda tivemos uma aula sobre boa nutrição com as comidas cantando no Food Rocks. Maravilhoso. Porque esse brinquedo a gente vai sair todo mundo. É pra todos que eu não vou. Nós queremos fazer uma reivindicação pra Estela Barros. Fala a verdade, a camiseta é muito ruim. Ele tá me apoiem, por favor. Nessa atração tem que entrar todo mundo junto, tá certo? Vamos lá. Principalmente pros guias, que eles morrem de calor, esses anjos. Mas tirando isso, não, e essa tá tudo uma maravilha. Tudo ótimo, maravilha. Tudo ótimo. Um beijo pra todos. Nosso corpo foi a estrela no Wonders of Life, o pavilhão dedicado à saúde e à boa forma física. Lá ficou divertido saber como as pessoas nascem e qual a função de alguns órgãos durante as várias atividades diárias. Agora, o que eu gostei mesmo foi de viver aquela aventura dentro do corpo humano. Esse daqui, pessoal, é o mundo da eletricidade, desculpa, o Horizon. A gente vai entrar e vai ver como eles foram desenvolvendo ao longo do tempo a eletricidade. Tem uma hora que eles vão. Eles tudo bom? Uma fazenda totalmente moderna, do futuro, tá? Em que tudo vai ser computadorizado. Tá legal? Essa atração quase não tem. Peraí, devagar. Very good. O que vem na brasileira? Sim. Só dá sensação de comida, né? Sem dúvida, o futuro é um tema atrativo para toda a humanidade, não é não, gente? No pavilhão do Horizons, assistimos o futuro visto pelo passado e pelo presente. Apreciamos os possíveis e inusitados estilos de vida do próximo milênio. E cá, parece que vai ser interessante viver no século XXI, não é não? E você, que cachorro da atração? Sensacional. A cada atração, uma emoção. Voltando a ser criança, é isso aí. Foram passear depois no fundo do mar, no deserto ou no espaço? Não, foi nesse último agora, não sei o que chama aí. A necessidade de novas fontes energéticas ficou tão clara como no universo da energia.
No Test Track, nós podemos extravasar toda a nossa paixão por essas super máquinas. Mas, no fim, achamos que só uma coisa pode ser melhor que um carro. Só dois carros, não é não? Tchau! Tchau, beijão! Joia. Tchau! Tchau! Vai, vem inglês! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Gente, inesquecível! Exaustivo, mas valeu! Ah, beleza, um abraço! Tchau! Pessoal, tchau, pessoal! Tchau! Aqui na espaçonave Terra, um símbolo de Epcot, foi possível conhecer a história da invenção mais importante do homem, a comunicação. Dentro desse globo de 55 metros de diâmetro, assistimos a um show narrando cada passo dessa conquista, desde o seu começo, há 40 mil anos atrás, até os dias de hoje. Proporcionou conhecimento de diversas culturas. 11 países símbolos, lado a lado, em harmonia, possibilitando intercâmbio de produtos e informações. A Terra do espaço percebe que não existe nenhuma marca de fronteira visível. Somos todos habitantes de um único mundo, uma natureza rica em vida e beleza. Quando se vê as 11 nações se integrarem no show de fogos, música e laser, que encerra mais um dia em Epcot, fica difícil não concordar com o famoso escritor inglês William Shakespeare. Ó, admirável mundo novo capaz de ter tais pessoas vivendo nele. Muito mais do que um mundo magnífico, esse é o nosso mundo. De hoje que o cinema provoca emoções fortes. O fascínio dessa arte é nos emocionar baseado no princípio que os olhos veem, o coração sente. Quando nós visitamos um parque que tem como tema o cinema, estamos confirmando o talento que as imagens têm de nos envolver. Em Universal Studios, tivemos a possibilidade de conhecer um verdadeiro estúdio de cinema, onde filmes e séries de TV são filmados diariamente. Agora me conta aqui, quem é que imaginava que um dia a gente ia voar de bicicleta com ET? Ou então viajar na máquina do tempo do filme Back to the Future? Vê que o King Kong é mesmo a maior estrela da história do cinema, com seus 9 metros e só 5 toneladas. Que tal foi se abalar com o terremoto do famoso filme, hein? Alguém esperava ser ameaçado por um gigantesco tubarão do filme do Spielberg? Não testemunhar as correrias em 3 dimensões do Arnold Schwarzenegger combatendo novos exterminadores do futuro? Cada uma dessas atrações nos ajudou a conhecer tantos truques e segredos que, sem dúvida, da próxima vez que formos ao cinema, vamos ver o que acontece na tela com outros olhos.
impressionante como os filmes no Disney e MGM Studio parecem pular para fora da tela, né? E acontecerem bem na nossa frente. Assistimos a simpática comédia dos Muppets. Descobrimos como alguns efeitos são criados na simulação de uma catástrofe. Passeamos pelo espaço em uma das naves do filme Guerra nas Estrelas. Vimos Indiana Jones mostrar do que é feito um herói. O mistério que nos aguardava na Torre do Terror. Ai, que medo! Alguém já se refez do susto de despegar no elevador por 13 andares? Eu até agora tô apavorada, gente. Tivemos a sorte de poder assistir uma bela parada baseada em um desenho animado. Foi como rever a sua história de um ponto de vista completamente diferente. Como foi ótima essa sensação de estarmos num filme e conviver com tantos mitos que povoam os nossos sonhos. Mas o melhor de tudo foi exercitar essa nossa vocação natural para sermos estrelas. Para pra pensar, a gente percebe que a água é uma coisa tão importante, né, gente? Tão sensacional. Olha só, a água compõe quase 3/4 do planeta Terra. É! Mais de 70% do nosso corpo é composto por água. Água limpa, refresca e sacia. E esse elemento fundamental também pode ser muito divertido, né? Seja no esporte ou no puro lazer, o ambiente aquático parece propiciar uma liberdade. Ai! Que não pode ser explicada, né? Typhoon Lagoon foi montado para nos fazer acreditar que estamos numa ilha tropical vítima de um tufão. Como nós também fomos carregados aqui por um verdadeiro tufão de alegria e água, essa história até faz sentido. Nos divertiu passando a ideia de que estávamos em uma mistura de estação de esqui na neve com parque aquático. Com isso, nós ganhamos um monte de atrações legais reunidas num cenário muito criativo. Planeta mais lindo do universo. Podemos dizer isso com orgulho, porque só aqui temos certeza da existência da vida. Uma vida bela e gloriosa que nos cerca por toda a parte. Aumentar os nossos conhecimentos sobre ela e saber como preservá-la é uma das coisas mais importantes que todos nós podemos fazer, hein? Sea Road fomos capazes de explorar os mistérios do oceano. Muito mais do que um parque, esse também é um centro de estudos da vida marinha, voltado para educação, preservação e diversão.
Aqui, nós curtimos um show de golfinhos. Passamos pelo Ártico e vimos de perto amistosos ursos polares. Apreciamos o estilo e a elegância dos pinguins. Andamos entre os mais terríveis assassinos da natureza, os tubarões. E vibramos na apresentação da Xamu, a baleia assassina. Agora, gente, vibramos e nos molhamos, tá lembrando? E não foi só isso, não. Sea World se mostrou um local de inesgotáveis atrações. Cada uma delas nos divertindo e revelando um novo e maravilhoso aspecto que nos deixava mais perto dos encantos do fundo do mar. Busch Gardens é um dos parques mais extraordinários que existe. É mais do que um zoológico. Aqui, nós descobrimos como vivem várias espécies ameaçadas graças às perfeitas recriações dos seus ambientes naturais. São mais de 3 mil animais recebendo carinho e vivendo em paz e segurança. As opções de diversões são enormes. Aqui, como velhos exploradores do século passado, descemos as selvagens corredeiras do rio Congo, onde é impossível ficar seco. Alô, galera! E aí, amigão? Beleza? Ai, muito gostoso! É bom molhar um pouquinho. Gostoso demais! É uma delícia, amei! Molhado. E aí, pessoal, valeu a pena lá o banho? Muito bom! E o senhor, o que achou? Pois, montanha-russa das duas primeiras? Nada mais melhor, nada melhor que tranquilizar isso aí. Ok. E aí, pessoal, como é que foi lá a aventura? Molhado. Todo mundo igual fica molhado, todo mundo molhadinho. Todo mundo bem refrescante agora. Muito bom, muito bom. Eu fui protegida. Pelo menos agora refrescou, né? Uma calorão. Muito legal. Você fala pra mim? Vivo e chateei. E aí? Muito bom, refrescou. Uma coisa radical. Agora me conta aqui, quem é que podia imaginar que os mistérios do Egito iam servir de inspiração para algo tão sensacional quanto a Monto, a maior montanha-russa invertida do mundo? Foram tantas voltas, tantas cambalhotas e quedas de alturas enormes. Ah, eu achei que ia ser melhor ainda, entendeu? É muito legal. Mas foi pouco. Foi pouco. Queria mais. Podia ser melhor. Ah, eu tô muito é louco, mano. Mano, você não abre as Kumba, uma palavra africana que quer dizer rugido, também é a maior e mais rápida montanha-russa do sudoeste dos Estados Unidos. Com seus 44 metros de altura e a sua velocidade de só 96 km por hora, ela certamente garantiu um dos maiores rugidos de vento que os nossos ouvidinhos já ouviram. Adorei, mano. Animado. Você aqui. Gostou? E você? Muito bom.
gostou? Animales. Muito bem. Muito bom, muito bom. Very good. E aí, menina, gostou? Gostei, foi muito bom. Foi bom, não tá tonto não, né? Hã? Ficou tonto? Muito bom. Adorei. Fala aí, pessoal. Gostaram? Foi demais. E você, baixinha, gostou? Gostei, adorei. Você aqui? Fala. Eu adorei. Gostou? Gostei. E o senhor? Sensacional. Sensacional? Emocionante mesmo. Muito louco. E aí, meninas, gostaram? Fala pra mim, não gostou? Adorei. E você aqui? Muito bom. Né? Vocês aqui? Demais. Eu tô morrendo de medo. Tidal Wave parecia super tranquilo até escorregarmos por uma altura de 16 metros e ficarmos molhadinhos. Não dá para esquecer os shakes místicos do Marrocos. Sabia que essa banda de Busch Gardens é respeitada como uma das melhores do mundo? Recriando ambientes africanos, mostrando shows, proporcionando atrações originais, Busch Gardens foi uma verdadeira viagem de descobertas. Cada momento recordado desperta mais que uma lembrança. Ele afirma que uma forma de magia ainda existe no mundo. Ela se encontra no bom que cada um de nós é capaz de viver, em cada simples minuto de felicidade. Obrigada a todos vocês que compartilharam conosco dessas lembranças. A Videotour se espera vê-los novamente nessa e em outras viagens pelo mundo. E deseja a vocês toda a felicidade que vocês forem capazes de imaginar. Até a próxima.